Caraca. cara. Mas como é que tu foi, como é que tu saiu da MTV e foi para Globo, cara? O que eles viram em você na tua opinião? Teve só um, teve um yatozinho, eu saí da MTV em 94 e eu fui para Globo em 96. Rodei um monte de coisa, botei para folha, olha eu já tinha ido, fui fiz TV Cultura, trabalhei na Capricho é até. Lá. Ó, nos anos 90. Capricho era a bíblia das meninas, é impressionante. E eu acho que a Globo, eu dei, eu dei uma sorte incrível de cair no Fantástico. Fantástico, meu, você pode fazer qualquer coisa no Fantástico. É, eu tinha um medo que muita gente tinha, hoje em dia é um pouco menos que a Globo, é outra Globo hoje em dia, infelizmente. Mas você fala, ah, eu vou entrar lá, eu vou ficar com a cara da Globo. Né? Eu vou ter que falar desse jeito, eu vou ter que falar dessa, dessa, com essa postura e tudo. E, eu nem sei se isso é verdade para outros programas ou se foi algum dia, mas no Fantástico era o contrário. O Fantástico, você chegou direto pro Fantástico? Direto Fantástico. Caralho. Mas eu fazia, eu não fazia tanto vídeo. Eu fui chamado para ser diretor de São Paulo, diretor. Eu, a base do Fantástico é no Rio de Janeiro, de botânico ali. E eu fui chamado pelo grande Luiz Nascimento, que era, foi diretor do Fantástico 25 anos, se não me engano. Desses 25, 17 comigo. Eu com ele, 17 anos. E ele apostar, é um cara. Ah, Luizinho é, é, é o diretor que todo sonha. É o cara que você fala assim, ah, Luiz, eu, eu chego de Luiz, né? Luiz, estou pensando em fazer uma coisa assim, é, que envolvesse, né? Sei lá, adolescentes que saíram de casa. Bom, boa ideia. Luizinho não era muito entusiasmado, pelo contrário. Da cabeça dele era assim, mas ele, ele entusiasmado ele falava assim hum. com você, né? Boa ideia que mais? <laughs> um editor, um diretor de redação que fala pra você, fala assim, o que mais? É um luxo, entende? Alguém que fala, essa ideia é boa, desenvolve. E tá interessado, tá né? interessado. E, era, e eu, eu tive essa sorte, é, assim como o Fantástico teve a sorte do Teu Luizinho, de, de poder dar, dar qualquer ideia. <laughs> Como em qualquer redação do mundo, você dá 30 ideias, meia é aprovada. Mas quando é aprovada é muito legal, entendeu Eu não tenho nenhum problema em ter ideia e em ouvir, não. Eu, agora é na Band, ah, vou fazer isso. Não, isso não dá. Isso, tá. Aí uma dá certo, aí você fala, beleza. Então trabalhar assim é a melhor coisa do mundo. No Fantástico, eu tive essa liberdade, eu não tinha que ser. Eu não tinha que ser o Zeca da Globo, eu era o Zeca. Podia dar a ideia que você quisesse lá. E eu comecei a, a, a trabalhar no Fantástico. Cadê os arquivos aqui? Eu tinha um cabelo aqui no ombro, cara. Impensável. Eu falei, caraca, vou ter que cortar. Ninguém falou nada. Eu comecei a fazer matéria. Primeira, primeira grande reportagem de música que eu fiz no Fantástico, a Lannis Morissette. México. Acho que era. tinha acabado de chegar lá, 96, final de 96. E eu lá no México, com cabelo esvoaçante. Esse, se fosse o caso, até fazia um rabo ali. Então eu, eu dei essa sorte. Então, a, a, e eu acho que o, o, o Luizinho e o Fantástico em si queria justamente. O Fantástico é enorme. É, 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 cabe tudo. Cabe até. Um maluco que estava chegando e que tinha feito, sim, a reputação dele na MTV. Né? Não que eu fosse fazer de videoclipe. Pelo contrário, a, a, a Globo até sempre foi boa de videoclipe. Boninho, grande diretor de videoclipe nos anos 80. Ele que fazia um monte. Antes de ter MTV o clipe era tinha o clipe, clipe, do clipe na Globo tinha, ah o fantástico fantástico Entendi. tinha clipes mas super elaborados eu acho que a Globo não chegou a acho que ter chegou a ter um, um programa de videoclipes sim pré MTV Pode ver. lá atrás acho que chamava clipe clipe Acho. Eu, eu lembro que, que eu, Acho. Eu, eu, eu de vez em quando passava no Fantástico com os clipes que estavam estreando. Eu vi clipe do Michael Jackson no então, Fantástico. e esses eram uma dor de cabeça pra MTV. Porque a, o Fantástico, olha que ironia, era concorrente da MTV, né? Época, era, é, mas concorrente, a gente tava traço na MTV. Mas a, a Globo ficava, obviamente, incomodada que a molecada tava assistindo a gente. Então, clipes de artistas como Michael Jackson, Madonna. Bruce Springsteen é, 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 eu lembro de Pet Show Boys. É, a, a gravadora, que obviamente comia na mão da Globo, porque as, as trilhas de novela e tudo, uh -huh. você tinha que encaixar os artistas na trilha. Era o um esquema que, que funcionava. Ele falavam, bom, tem esse clipe da, da, do Michael Jackson, aqui, que é Black or White, será? É, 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 é um é, desses, a assim, cena é, bem nessa época. É. É... Black or white, com certeza eu vi. Com certeza. E aí a gente recebia junto com a, com a Globo e a gente ficava no embargo. A gravadora falava assim: ai, ah, precisa ver se o Fantástico vai passar. Então a gente ficava <laughs> esperando, domingo à noite, <laughs> das 8 e 30 até as 11 para pra ver se o Fantástico punha aquele vídeo ou não. O, o Michael Jackson, não tinha nem dúvida, nem questão. É claro que o Fantástico ia botar o Michael Jackson. É né? o, era estrela, né? Era uma estrela maior, Sim. um puta clipe maravilhoso. Black and White é um clássico até é. hoje, cara. É maravilhoso. Uh, mas, eu lembro de um, de, um, de um episódio sensacional que era uh, Madonna. Uh, Justify My Love, um clipe que beira, se não ultrapassa, a pornografia ali. É a Madonna num corredor de hotel, meio, meio que a Cardi B fez agora. Né? Ela era bem inspirado nisso, e gente dentro do quarto, muito sensual e a gente e, e Madonna era tipo fantástico. É óbvio que fantástico é querer. Porém, esse clipe era um pouquinho ousado entendi, para entendi. a TV aberta e tudo. E a gente ficou até o finalzinho, e aí o clipe. Eu, eu, se não me engano, demora mais de 30 anos. Eu acho que o clipe passou, o Fantástico passou tipo 30 segundos do, do clipe ela vem ousada, aquele texto que era do Fantástico, ela vem muito ousada e insinuante, ah, acabou o clipe e a gente, caralho, então pode passar pode, aí tchau, aí a gente passou o Justify My Nova inteiro, e aí ironicamente só anos depois eu lá no Fantástico brigando por videoclipe, mas aí toda, toda a coisa do Fantástico é engraçada porque o, o, a música na TV aberta, ou videoclipe sobretudo perdeu o espaço, a MTV roubou esse espaço ali, né, Sim. o Fantástico era assim, era, tinha o famoso clipe do Fantástico, e aí o rapper Richard Jr. É, era um super diretor. O Boninho era um super diretor. O Boninho era um moleque. O Boninho tem me um pouco. O Hebert de Richard Jr. é mesmo? O, o filho o Jr. Né? Estu... Da dublagem. dublagem, dublagem, é, dublagem. É, dublagem desculpa. E ele, é, ele era diretor da Globo. Um monte de molecada assim fazia esses clipes. E era, era um orçamento absurdo. Eram clipes ultra sofisticados. Tudo isso pra MTV. Quando eu fui pro Fantástico, o clipe já era assim, quase tipo, ai meu Deus, será? Porque você passa, mas na verdade até hoje, hoje em dia, lançamento de videoclipe, né? essa semana, ontem ontem a Marisa Monte lançou o clipe dela no Fantástico, um clipe lindo é super sofisticado, mas ainda brinquei com a própria Marisa que vai estar no Essenciais da, da Deezer né? também, é uma das próximas entrevistadas é, é... falei, poxa, estrear o clipe no Fantástico, ainda tem essa importância tem um certo status, mas Tem hoje em status? dia é. você quer ver clipe? Você vê onde? Aqui. É. Aqui no seu celular, entendeu? A hora que você quiser, entendeu? É, e aí você vê um pedaço, depois você para, volta, não sei o que tal. Tá. Essa, essa cerimônia com o videoclipe, ela foi embora nos anos 90 e nos anos 2000 já era. É,